Uma surpresa para os motoristas e pedestres que transitavam entre as ruas Prefeito Chagas e Assis Figueiredo, no centro da cidade. Muitos malabares e acrobacias. O Natal no Sinal fez parte da programação Poços de Luz. Dentro da nossa ideia, né, nossa proposta dos presépios criativos, nós selecionamos também outras propostas que fossem criativas, inusitadas, né? E uma dessas é, né, atendendo aí a arte de rua, os artistas de rua, que aqui em Poços, né, nós temos alguns, trazendo uma mensagem diferente aí de Natal. Uma união entre os artistas do Circademia Vertical e Companhia Penduricalhos. A gente sempre foi muito amigo e o pessoal da Companhia Penduricalhos são alunos da Circademia Vertical. Então a gente uniu os dois grupos para estar vindo no Sinal com essa proposta diferente. Muitas pessoas estão passando de carro e não estão tendo tempo de parar para assistir as apresentações do presépio. Então a gente pensou em abordar esse tipo de público com apresentações circenses. Além das artes, teve também a entrega de panfletos com mensagens natalinas. É sempre muito divertido porque às vezes a pessoa assiste achando que ela precisa pagar alguma coisa, mas na verdade quem está dando as coisas hoje são a gente. Além da gente estar apresentando arte, a gente está levando mensagens de Natal. Os irmãos Cauã e Yasmin chamaram bastante a atenção pela pureza e talento. Tá achando muito legal, porque tá eu, a minha irmã e minha mãe apresentando junto. Muito diferente, né? Legal, interessante. Tudo lindo, é, tudo lindo. É muito legal a criatividade. Muito legal pela iniciativa, né? Prezando a cultura, né, o circo, muito bom. Desde o início, né, já com aquele clima de Natal. Então, de parabéns.